maturidade da Previdência pela perspectiva do órgão fiscalizador, a conciliação entre decisões dos gestores dos fundos de pensão e os critérios de avaliação do Estado têm de ser ainda mais efetivos. A gente conversa agora com o Dr. Carlos Alberto de Paula. Doutor Carlos, como o Estado percebe a maturidade do sistema de previdência complementar? Daniela, é importante registrar que o nosso sistema é um sistema vitorioso dentro de um modelo que foi pensado há 40 anos e hoje, quando nós olhamos para o retrovisor, nós temos um sistema que deu certo. Nosso sistema hoje atende uma população em torno de 7 milhões de pessoas, um sistema que é o 8º do mundo, com ativos da ordem de 700 bilhões de reais e que paga um benefício mensal em torno de R$ 3.900. Ou seja, o Estado, nesse sentido, cumpriu o seu papel com respeito a uma geração e eu entendo, nós entendemos que toda essa história serve de referência para um novo momento, para uma nova sociedade, para o processo de transformação pelo qual o nosso país está atravessando em função da transição demográfica. A supervisão baseada em risco vai incorporar e refletir o longo prazo em suas avaliações técnicas sobre a gestão dos fundos de pensão? Eu diria que ela já considera, já incorporou, sobretudo por conta da edição da Resolução número 13, que foi um marco importante na história do sistema em 2004. A Resolução número 13 já trouxe esses componentes do risco na gestão de um fundo de pensão e agora sim nós estamos passando então por uma segunda fase da SBR, o que nós estamos chamando de novo Programa de Supervisão da Previc, que pretende ter uma postura muito mais próxima, muito mais interativa no campo da orientação e da supervisão das entidades de previdência complementar. E também é importante destacar numa agenda bastante sinérgica com os nossos parceiros, leia-se CVM e Banco Central, além da SUSEP. Doutor Carlos, para terminar então, como o Estado pretende favorecer a perenidade do negócio da Previdência Complementar fechada? Como eu mencionei aqui, Daniela, o que ocorreu com o sistema nos últimos anos? Nós tivemos um processo muito bem sucedido, desde a 6435, passando pelos novos marcos regulatórios, leis complementares 108 e 109, dentro de um processo de mudança de perfil da nossa sociedade. Então, hoje nós temos uma nova sociedade, nós temos uma nova classe média e é fundamental que nós usemos, então, toda a experiência dos últimos 40 anos para prepararmos, oferecermos uma resposta que, obviamente, é uma resposta diferente daquela pensada na década de 70. Hoje, o perfil do cidadão brasileiro ele é muito diferente do perfil do cidadão há 40 anos. Então, eu diria que nesse momento o que é fundamental é que nós estejamos abertos para a quebra de paradigmas, né? Pensarmos em novas, não só modalidades de planos, mas espécies de planos. Entendermos que a política de gestão de pessoas hoje ela é uma política muito diferente daquela em que um trabalhador, um colaborador entrava na empresa e passava décadas nessa empresa. Então, os planos, de alguma maneira, ou as espécies de planos, ou o nosso desenho, o nosso modelo, precisa contemplar a realidade de um trabalhador que será certamente a passagem por 8, 9 ou 10 empresas ao longo da sua vida laborativa. Então, o sistema está preparado para que o trânsito da sua reserva de poupança ocorra com agilidade, com tranquilidade e com segurança, é determinante para que nós instalemos um dos pontos de fomento em relação ao sistema. Nós temos também a necessidade de alterarmos os nossos normativos de forma que eles sejam, de fato, gerem uma condição, um ambiente mais favorável para os novos entrantes, para as patrocinadoras. É fundamental que investamos também na comunicação ainda. Apesar de todo esse sucesso, o nosso sistema é relativamente desconhecido, sobretudo pela iniciativa privada. Então, há que se fazer um trabalho de comunicação muito importante nesse sentido. Não podemos, em hipótese alguma, prescindir da educação financeira e previdenciária. Esse é um componente agudo também, do seu ponto de vista de formação do cidadão em relação à sua necessidade, a necessidade que ele tem de formar uma poupança previdenciária, para a manutenção do seu padrão de renda. Então, existe uma série de eventos determinantes que já são conhecidos pelo sistema, discutidos no seio da ABRAP, discutidos no seio do governo, e agora eu entendo que é necessário que nós tenhamos um pouco de ousadia, pragmatismo para implementação de forma coordenada desses eventos. Eu entendo que com isso o Brasil pode dar um salto e dar uma resposta à altura daquela que nós demos na década de 70. Neste momento, no Brasil, nós temos instalado um fórum que está discutindo a questão previdenciária, o futuro da Previdência do Brasil, e o futuro do sistema previdenciário do Brasil passa inexoravelmente pela participação e pela contribuição da Previdência Complementar. E, nesse sentido, os fundos de pensão têm história, e uma história muito positiva para contar. Então, nós entendemos que movimentos como esse, implementados de forma estratégica, poderão sim oferecer a nova base para essa nova sociedade brasileira, para essa nova classe média brasileira em relação à proteção social. Tá certo. Obrigada pela entrevista, doutor Carlos. Muito obrigado. TV ABRAPP no 36º Congresso Brasileiro dos Fundos de Pensão.